Basecamp eigenlijk, vamos meer puta e homepage de Pathways. Tipo vai tu caminha. A intenção da para awe, nós temos um pause, pero já temos que passar no plie, e do poder pause tu nem a chance de login. Dus agora aqui, quem tem data ali no telefone? Ok? Ok. Se botar data, me dá challenge vou, para ir para o website de Toastmasters International agora aqui, clique login, e do poder dizer forget my password, se nunca para não aderenta. Forgot my password, e do poder na email address, de modo que vou borrar password, e do modo que vou botar 30. Se você promete que nós igual assim, login. Login. Me diz dois sites para pedir tudo login. Tem a login no site de Toastmasters International. Qual membro? Qual membro é Brian? Chantley. Ingrid. Me dá para o chumbo bem, me dá para o nabo. É viagem, se entra reunião assim não. Agora bom. Dus laten we ons login, para nós ons password, para ora para o rollout nós vamos missar de Pathways. Yeah. As I said, Basecamp is where you will find all the materials for your learning experience, say videos, etc. You'll be able to share feedback with your fellow club members. You can view badges, access and save speech evaluations and more. Certificates will not have the word Toastmasters on it. It will be, in some cases, it will be internationally recognized certificates, depending on what you do. I'll have to end that now. I see the red light is up and the time passed very quickly. I hope I've been informative, but you can always call me. Any of our ambassadors, of course, our Chief Ambassador, Distinguished Toastmaster Fabiola, our Ambassador and District Director, Distinguished Toastmaster Gaddafi. Thank you very much for your